Quando o Davi ficou falando assim, mano, vai fazer uma música com Costa Gold, eu falei, caralho, vamos ver. Aí soltou aquela música. É foda, mano. Nossa! E foi, tá só, foi só um lyric. Eu falei, cara, essa música é muito foda, mano. É, Pelo foi. amor de Deus. Foi uma, foi uma das primeiras, se eu não me engano, né? Me corrija se eu tiver errado alguém aí. Mas eu acho que é um dos primeiros trap funk, tá ligado? Que existiu assim na cena. Então... Ah, é verdade. Foi em 2016, não foi? Foi pra antes, pá, 2015, 2016. É, 2016, acho. Eu, eu, porque eu lembro que quando saiu, eu falei, mano, caralho, eu vou ouvir, mano. Os caras. Que faz rap cantando com o Davi, que era o cara do momento. Muito, nossa, na época foi muito louco essa bagulha. É, eu falei, mano. como assim, velho? Costa Gold e um funqueiro. Tá e qual que foi a visão de vocês Pô, pra começar a, é, a quebrar cara. essa barreira? É. Como é que foi essa visão de vocês pra mesclar? É. Ah, mano, foi muito natural. Naquela época, tá ligado? O Predela, ele tava bastante estudando o cenário do funk, tá ligado? Ele tava ouvindo bastante tal. Então, se eu não me engano, é porque já faz um tempo também, né, mano? Eu acho que foi mais uma conversa do Predela com o Davi, ele me apresentou a proposta, eu abracei, ele me, me introduziu mais essa parada do funk, tá ligado? E eu, e eu sempre ouvi funk, sempre valorizei muito, tá ligado? É, mas nessa época eu vi valores, assim, tão grande nessa parada e queria estar tá tão próximo que fez sentido fazer uma parada junto. E deu, deu certo, tá dando até hoje, tá ligado? Então. É, ah. eu tô vendo que você também, mano. Você é um cara que sem... Cê... Entra nos projetos, por exemplo, Vergonha pra Mídia. Sim. Quando eu vi que você tava no bagulho, uhum. é uma visão diferente. Eu falei, caralho, o Nogue tá nos no fanqueiros de. Você sempre tá uhum. junto com. Procurando. O tubo, né, transitando, mano? assim. É, transitando. Ele tava nesse Vergonha pra Mídia, ao mesmo tempo ele tava com outros cara, uhum. com cante, é. com sei lá o quê. Eu falei, mano, o Nogue manja é. Por, muito, exato, tá é porque. Exato, é porque, mano, tipo assim, a gente tem que ser humilde, né, mano, nesse, nessa caminhada toda pra poder reconhecer que você tem muito a aprender em todo lugar que você vai, tá ligado? Então, na verdade, é, eu qualquer lugar que eu vou hoje em dia, eu procuro absorver, entender as paradas, tá ligado? E eu acho que o funk tem tanto para agregar para o rap nacional, tá ligado? Tanto quanto postura, quanto porra, mano. Tipo, hoje em dia, assim, uma das pe as pessoas mais maravilhosas que eu conheci assim no, na minha caminhada são funkeiros, tá ligado? Então, você é... acha que existia algum preconceito do rap com o funk? Não preconceito. Mas eu acho que não existe proximidade, tá ligado? É, sei, né? Uma barreira, aqui, tá é uma barreira, tá ligado, mano? É, cara, porque quando eu vi que você se aproximou, eu falei, caralho, muito louco, caralho. O Nogue não veio pra mídia, não sei uhum. o quê, entendeu? E aí a gente vê o Kevin, vê, vê os caras também do funk, o Pedrinho, uhum. que é foda pra caralho. Sim. Ele vai pro trap, vai. Uhum. Então, você dá pra ver que dá pra fazer os dois, tá ligado? Sim. É meio que casa. Pra caramba, mano. Pra é, caramba. Ó, porque também vem do mesmo lugar, viado. É. É a mesma cultura, só que é um jeito diferente de se expressar, uma batida um pouco mais diferente. É, mas eu acho que a, a postura é a mesma, o lance para fazer é o mesmo, o pensamento dos caras é o mesmo. É tá que né? eu acho que assim, né? Tipo, o, o rap, por ele ter, né? Assim, tipo, na minha época, quando eu comecei a fazer rap, tá ligado? Que era o bombé, pá, não sei o quê. E tinha muito essa parada de o rap ideologia, né, mano? Aquela parada de você defender tudo e tal, não sei o quê o que você prega. Certo. Isso é muito maneiro, isso realmente faz parte aí do, do, do começo do rap, da formação das paradas e tal. Junto com as nossas influências, né, que eu sempre, mano, citei, sempre vou reverenciar, tá ligado? É, a gente tentou e eu acho que a gente conseguiu com a cena, né, com a nossa, com o nosso sucesso na parada, a gente conseguiu mostrar que, mano, você consegue fazer rap de qualquer coisa, tá ligado? Você pode falar de putaria, você pode falar de revolta, você pode falar do que for, mano, tá ligado? Você pode fazer um rap de amor, quanto você pode fazer um rap de zoeira, tá ligado? Você pode fazer um rap sobre droga. Você pode fazer um rap sobre droga para tentar oprimir um drogado. Dá pra fazer várias coisas loucas, mano, tá ligado? Então, eu acho que a partir do momento que o rap abriu esse leque. E aí. Eu acho que faz mais sentido hoje o rap tá caminhando com o funk, tá ligado? Porque o funk é muito livre, mano. O funk fala do que necessita ser falado, tá ligado? Sem medo. Uhum. O funk é a voz do bagulho, tá ligado? Então e... o rap hoje em dia tá seguindo nessa direção de, mano, de, de tendência e de, do que realmente a galera tá precisando e tá querendo ouvir, tá ligado? E como é que foi pra te despertar essa parada de tipo. Não que o rap não fosse isso antes. Não, Eu... não, o não, rap não. é rap. A é, gente, é, gente é, entende, deu, entendeu? O, Deus. Entendeu, a, o... entendeu.